Essas são as ocorrências policiais em destaque. Polícia Militar evita furto à residência em Ouro Fino. Em Pouso Alegre, 3 pessoas são presas, suspeitas por tráfico de drogas. Suspeito por roubo a supermercado é preso em Andradas. A Polícia Militar apreendeu uma arma de fogo em Pouso Alegre na manhã desta segunda-feira, dia 22. A guarnição foi acionada a comparecer ao bairro Fátima 2 por volta das 9 da manhã, onde um aposentado de 53 anos, relatou que teve um desentendimento com sua filha, advogada de 28 anos, momento em que houve a intervenção de sua esposa, professora de 52 anos, a qual lhe apontou uma arma de fogo, um revólver calibre 22, armamento este que não possuía registro. Foi efetuada a prisão do autor e este conduzido junto à arma apreendida para a delegacia de polícia. Ainda em Pouso Alegre, a Polícia Militar prendeu pessoas suspeitas por tráfico de drogas. O fato ocorreu nesta segunda-feira. Durante incursão policial no bairro São Geraldo, por volta das 5 horas da tarde, militares, com base em denúncia anônima, verificaram tráfico próximo à ponte do bairro, onde os autores de 23 e 32 anos portavam crack e dinheiro. Por volta das 8 da noite, próximo ao terminal rodoviário, policiais constataram a atitude suspeita de um menor de 15 anos, o qual foi submetido à busca pessoal, sendo com ele encontradas cápsulas de cocaína e uma porção de maconha. Os autores foram presos e todos conduzidos junto aos materiais ilícitos arrecadados para a delegacia de polícia. Ao todo, houve a apreensão de 13 unidades de crack, 2 cápsulas de cocaína e uma porção de maconha. Foi preso um homem suspeito por roubo em supermercado. Ele foi reconhecido por testemunhas que presenciaram o assalto, sendo preso em flagrante. O roubo aconteceu na tarde de sábado, dia 20, no supermercado Serra Azul em Andradas. De acordo com a polícia, os 2 ladrões estavam numa motocicleta escura e sem placas, que após parar em frente ao supermercado, um dos jovens que estava na garupa foi até um dos caixas e anunciou o assalto com um revólver, obrigando a funcionária de 30 anos a colocar o dinheiro em uma sacola, fugindo em seguida na motocicleta sentido rua Capitão Cirilo. Foram levados do estabelecimento R$ 839. Um dos clientes reconheceu um dos ladrões e a PM imediatamente o seguiu até a residência na zona rural de Andradas. Natan Gabriel Aparecido Ribeiro, de 20 anos, foi localizado na residência, mas negou a participação no crime. Na casa foram apreendidos 2 capacetes e as roupas usadas durante o assalto. O suspeito foi reconhecido por testemunhas que presenciaram o assalto, sendo preso em flagrante e apresentado ao plantão da Polícia Civil em Poços de Caldas. Outro comparsa reconhecido como Baianinho, ainda não foi localizado pela polícia. Durante a operação batida policial, quando fazia patrulhamento no bairro Jardim Belo Horizonte, em Ouro Fino, em uma determinada casa, a equipe policial percebeu uma bicicleta jogada em frente a uma casa. Os militares, ao suspeitarem da situação, ingressaram na residência. Em seguida, surpreenderam no interior do imóvel um menor de 17 anos que estava mexendo no guarda-roupas em um dos quartos. Os militares evitaram o furto à residência e encontraram ainda em posse do menor substâncias aparentemente entorpecentes. A proprietária do imóvel, uma mulher de 30 anos de idade, chegou ao local posteriormente e confirmou que o menor não tinha autorização para entrar na casa. O menor foi apreendido e o conselho tutelar acionado para acompanhar o caso. Para o jornalismo da Difusora, repórter Cláudio Lopes.